Deixa eu te falar, o técnico Fernando Santos e sua formação 4-3-1-2 voltou. É, você tá ligado que não é verdade, mas eu vou te mostrar um técnico hoje com a mesma formação e, melhor, com a mesma tática do Fernando Santos. Sim, a antiga formação que, mano, destruía no online. Então, vem comigo que eu vou te mostrar o técnico que eu tô jogando e, mano, tô me dando super bem. Então vem comigo que hoje eu vou mostrar ele pra vocês e também vou jogar uma partidinha online pra vocês verem como é que eu tô jogando. Então vamos lá, vamos jogar online e mostrar esse técnico que, mano, é a mesma tática e a mesma formação do antigo Fernando Santos, que destruía. Mas é isso, bora lá. Mas antes, você é novo por aqui, ó, tá chegando no canal agora, não conhece ainda? Seja muito bem-vindo, você aí que também já é inscrito, deixa aquele like monstro pra sempre apoiar o canal. E aqui embaixo tem meu Instagram, @carvalhoplay, se quiser dar uma passadinha lá, tamo junto. É isso, bora lá, vamos aqui já estando o time e o técnico que eu tô usando é esse, 4-3-1-2. A formação aí, muito top. Como vocês estão vendo, o gerenciamento não é alto, 720 gerenciamento. Aí você vai me falar, ah, André, tem técnico com essa mesma formação e com gerenciamento maior. Mas aí que tá o pulo do gato, meu garoto. Essas outras formações não tem isso, tática legais. Quais táticas desses outros técnicos? Retenção de bola no ataque e passe curto. Mas não é a mesma coisa, eu queria um técnico igual do Fernando Santos. Contra-ataque e passe curto. E sim, esse é igual. Então, cara, anota o nome aí. Se você quiser comprar pro seu time, cara, esse técnico é show de bola. Então, é isso. Esse é o técnico, ó. Contra-ataque e passe curto. Ampla, flexível, pressão na frente, ampla e agressiva. Mano, show de bola. Eu tô me dando muito bem com esse técnico. Ó, deixa eu te mostrar aqui outros técnicos que tem essa mesma formação, só que não tem a mesma tática. Eu tenho dois aqui, ó, de 840 de gerenciamento. Só que a tática é diferente, ó. É passe curto, mas retenção de bola no ataque. E, mano, eu não gosto dessa formação com retenção de bola no ataque. Tem outra aqui, ó, com 840 de gerenciamento também. É técnico do Uruguai. Só que, ó, contra-ataque, mas o pulo do gato, passe longo. Aí não dá, velho. Eu não gosto de nenhum técnico que tenha passe longo. Eu sempre gosto de jogar com passe curto. Os jogadores ficam mais próximos, velho. Dá de fazer mais tabela. Então eu sempre procuro técnico que tenha passe curto. E contra-ataque com passe longo, não dá. Então é esse. Esse é o técnico que eu tô usando. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. E se você quiser comprar pro seu time, mano, recomendo muito. Muito mesmo. Então essa é a tática. Contra-ataque e passe curto. Se vocês derem uma olhada, é a mesma tática do Fernando Santos, do antigo Fernando Santos. Não do Fernando Santos agora, que o Fernando Santos agora tá 4-3-3, com dois meio atacante. E as táticas são outras. Mas se você pegar a antiga, que é 4-3-1-2, mano, é a mesma coisa. Só muda o gerenciamento, que é um pouco mais baixo. Então, por isso, eu coloco duas bolas brancas aqui no banco, pra mim bater o gerenciamento. E por enquanto, cara, tô me dando muito bem. Então é isso. A gente vai pro online tentar aí ver se a gente faz alguma coisa e colocar esse técnico em ação. Bora lá, então. Atualizou os dados. Nosso time que a gente vai enfrentar. 1021 pontos. Então, bora lá. Vamos ver aqui que a gente vai... Ó, o time nosso adversário, quer dizer, nosso time veio bom. Nosso adversário tá aí. Caraca, velho, faz tempo que eu não vejo essa formação, hein? Faz muito tempo que eu não vejo essa formação no online. Ela dá trabalho, velho. Dá muito trabalho. Eu lembro que eu jogava com ela no PES 2019. Jogava bem com ela. Bora lá. O Owen. Vamos ver se a gente consegue fazer o quê? Gol, né? Vamos lá ver se a gente consegue fazer gol e ter um volume top de ataque. Porque a formação que a gente tá agora, mano, tem um volume muito legal. Então, vamos ver aí, ó. O Rashford é daqueles caras que só corre. Então, mano, a gente tem que não deixar ele fazer gol. Mas eu sempre tomo gol desses tipo de cara que só corre. Vamos aqui, ó. Boa. Maldini, passou. Passou, garoto. Contra-ataque. E... quem é que vai chegar pra finalizar? Ninguém. É brincadeira, hein? Ronaldinho contra Ronaldinho. Vamos. Cristiano Ronaldo.
Bora? Daqui pra fora. Nossa. Mano, vamos ver aqui. Roberto Carlos. Roberto Carlos se jogou, só que não deu. Maldini. Nossa, aí que azar, velho. Que azar. Tremendo. Boa, conseguimos. Ronaldinho. Nossa, não era aqui não. Foi. Só que não era aqui. A gente não tá conseguindo ter um volume muito bom não, cara. Essa formação é muito boa. Só que, mano, a gente dá de passar, cara. Nossa formação tem jogadores melhores. Vamos lá. Vamos ver aqui, ó. Paul Scholes. Dá o passe. Dá o passe. É, deu. Mas não foi tão legal assim. Nossa, Paul Scholes. Nossa, cara, a gente não pode deixar o Van Dijk, o Rashford fazer muita coisa não, velho. Tá moral. Esse Rashford é ruim. Levar um gol do Rashford não dá. Só sei que vai acabar o primeiro tempo e a gente não conseguiu fazer nada ainda. Vamos nessa, vamos marcar aqui, ó. Sabe como é, né? O cara colocou o Timo Werner. Agora o Timo Werner é bom, velho. O Timo Werner é bom. Vamos ver aqui, ó. Boa. Bora. Nedved. Nedved, coloquei tudo de meio atacante. Coloquei o Iniesta agora de MLG. Pra ver se a gente aumenta um pouco a nossa produção. Vamos ver aqui, ó. O Owen. Agora, garoto. Vamos. É isso. O Owen. Só mudou um jogador e o time já tá voando. É isso. O que uma mudança não faz, hein? O que uma mudança apenas não faz. Bora. Vamos ver aqui, ó. Boa, Jonathan tá. Vamos aqui, ó. Paul Scholes. Nossa, se esse passe tivesse conseguido entrar, velho. Roberto Carlos, agora o passe tá começando a entrar. Tá começando a entrar, Nedved. Aonde que tu vai falhar, cara? Aonde que tu vai falhar? Aqui, ó, Roberto Carlos. Aqui, ó. Uou! Ah, goleirão. Tá brincando, né, Leno? Tá brincando comigo, cara, que tu pegou essa bola. Quer dizer, a bola bateu em tu, né? Tá de brincadeira. Bora, Jonathan tá. Ah, essa bola não era aqui. Jonathan tá. Opa, respeita. Quem tem quase 2 metros de altura. Vamos, o Owen. Ah, essa bola não era aqui atrás não, cara. Eu ia devolver a bola aqui pro meu atacante. Ó, ah, tá brincando que tô dando uns passes ridículos desse. Vamos aqui, ó. Bora. Nossa, brincadeira, cara. Vem todo mundo junto não, cara. Vem todo mundo junto não. Chega alguém pra ficar com rebote. Rebote de alguma coisa. Bora. Aqui. Nossa, brincadeira que no último minuto o cara passou, velho. Com a bola dessa. Messi, é gol. Ainda bem, travou. Que isso? Conseguimos. Tá aí. Mano, que travada ridícula, hein, agora. Agora deu tela preta. O que que vai acontecer? Será que o cara tentou me derrubar? Acho que não, velho. É isso. Conseguimos ganhar. Nosso segundo tempo foi muito melhor. Mano, o segundo tempo a gente mereceu muito. O cara só conseguiu uma bola, que foi a última. E como travou, ele não conseguiu chutar. Mas o segundo tempo que a gente jogou foi super bem. Só foi uma troca que eu fiz, velho. Tirei o Ronaldinho Gaúcho e coloquei o Iniesta. Foi só uma troca e o time voltou com outro nível, velho. Mas é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Eu queria só apenas mostrar o técnico pra vocês. E, cara, dizer que eu tô jogando bem, velho. Tô jogando muito bem nos últimos dias aí. Eu tenho perdido muito pouco. E, cara, uma dica. Se você quiser a mesma formação e as mesmas táticas aí do Fernando Santos, mano, aconselho esse técnico aqui. As mesmas táticas e a mesma formação.
Então, é isso. Esse é o técnico. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. É isso. Valeu. Fui!